Você sabia que esse bodybuilder foi o rei da floresta na vida real? Se atente que eu vou contar sua história. George Eiferman era seu nome, e em 1942 ele decidiu entrar na Marinha Americana. Durante esse tempo, ele começou a pegar firme no ferro e foi dispensado pesando 20 quilos a mais. Um ano depois começou a ganhar títulos, como o Mr. America e o Mr. Universe, e foi prestigiado devido ao seu físico. O que poucos sabem é que o personagem, George, Rei da Floresta, foi inspirado nele, um dos cozinheiros no navio da Marinha que o desenhou. Então o agradeça se esse desenho fez parte da sua infância.